Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amados irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos e bem-vindas à Basílica Santuário da Rainha da Amazônia. Intenções para a Santa Missa. Em ação de graças, a Nossa Senhora de Nazaré, pela compra de um apartamento de Raimunda Lina Ramos. Pelo êxito de uma cirurgia de Marcos Rafael Barbosa Figueiredo, pelo aniversário de Ana Cláudia Oliveira de Melo e de Deia Cardoso Monteiro, pelas almas de Antônio Carlos Barral Seco, de Antônio Joaquim Moraes, de Antônio Nonato Brito da Silva, de Bianor Pereira da Silva, de Eduardo Benjamin da Silva, Maria Helena Brito da Silva, José Castilho Levi, José Castro Souza, José Fonseca, José Silva de Souza, Larissa Ramos Silva, 6 meses, Lídia Rosa Brito da Silva, Luiz Ivan de Oliveira, em memória, Mário Venturieri, Matilde Bahia da Silva, pelos falecidos da família Ramos, Rejose Madruga Freire, Rosângela Gonçalves, Rui Pinto Marques Lourinho, Thaís Silva, chamada há 6 dias à casa do pai, e por todas as almas do purgatório.
deste ano de São José, ao festejarmos os 98 anos do título basilical, o Círio reflete sobre o Evangelho da Família na Casa de Maria. A Basílica Santuário é um autêntico lar de acolhimento à Palavra de Deus, sob o exemplo e a intercessão da Virgem de Nazaré. Neste templo, muitas bênçãos se pedem e muitas graças são alcançadas. A força do Verbo Divino opera o milagre da fé. A Basílica Santuário de Nazaré, casa da Rainha e Padroeira da Amazônia, missionada pela voz do Evangelho, acolhe a fiel devoção de 2 milhões de romeiros. Aqui é Círio o ano inteiro. Com o coração agradecido a Deus, acolhemos a todos vocês, fiéis devotos aqui presentes no Santuário da Rainha da Amazônia, em Belém do Pará, e a você que nos acompanha de tantos lugares do nosso imenso Brasil, através da Rede Vida de Televisão, o canal da família e em nossas plataformas digitais. Jesus nos adverte que a nenhum de nós cabe o papel de mestre e de senhor da situação. Quando apenas ditamos preceitos e normas para que os outros cumpram, e nós mesmos ignoramos porque não praticamos. Portanto, tudo que esperarmos das pessoas com quem nos relacionamos deverá ser regra de vida para nós. Ofereçamos à Virgem de Nazaré os preparativos para a grande festa do Círio de Nazaré. Semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos viver um mundo novo. A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos viver um mundo novo. Deus é bom, nos ensina a viver, luz que revela o caminho a seguir. Só no amor, partilhando seus dons, sua presença iremos sentir. A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos viver um mundo novo. Somos povo, o povo de Deus, e formamos um reino de irmãos. E a palavra que é viva e nos guia, alimenta a nossa união. A Bíblia é a palavra de Deus, semeada no meio do povo, que cresceu, cresceu e nos transformou, ensinando-nos viver um mundo novo. Meus irmãos e minhas irmãs, bom dia! Bom dia! Sejam bem-vindos, bem-vindas nesta Basílica Santuário de Nazaré, em Belém do Pará, para juntos celebrarmos a Santa Eucaristia. Sintam-se acolhidos, meus irmãos e minhas irmãs, vocês que estão participando conosco pela Rede Vida de televisão e pelas plataformas digitais da Basílica Santuário de Nazaré. Em todos os lugares onde se encontram, aqui no Brasil, fora do Brasil, sintam-se todos acolhidos carinhosamente aqui na casa da Rainha da Amazônia, para que seja um momento de fé, um momento de proximidade
com o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Iniciemos a santa celebração em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, e de Jesus Cristo nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, o Senhor que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia nos chama à conversão. A conversão é fonte de reconciliação com Deus e reconciliação com os irmãos e irmãs. Por isso, queremos pedir perdão a Deus por todos os nossos pecados e que Ele converte o nosso coração. Cantemos o ato penitencial. Misericórdia, Senhor, misericórdia, misericórdia. Misericórdia, Senhor, misericórdia, misericórdia. Senhor, escuta o lamento e tem de nós compaixão. Ao povo dai novo alento, a tua graça e perdão. Misericórdia, Senhor, misericórdia, misericórdia. Misericórdia, Senhor, misericórdia, misericórdia. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, cuja misericórdia não tem limites e cuja bondade é um tesouro infinito, aumentai a fé do povo que vos é consagrado, para que por uma justa compreensão todos reconheçam com quanto amor foram criados, com que sangue foram redimidos e com que espírito regenerados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Início da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, por ordem de Deus nosso Salvador e de Cristo Jesus nossa esperança, a Timóteo, verdadeiro filho na fé, a graça, a misericórdia e a paz de Deus Pai e de Cristo Jesus nosso Senhor. Agradeço àquele que me deu força, Cristo Jesus, nosso Senhor, pela confiança que teve em mim ao designar-me para o seu serviço, a mim, que antes blasfemava, perseguia e insultava. Mas encontrei misericórdia, porque agia com a ignorância de quem não tem fé.
transbordou a graça de nosso Senhor com a fé e o amor que há em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é a porção da minha herança. O Senhor é a porção da minha herança. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor, somente vós sois meu Senhor. Ó Senhor, sois minha herança e minha taça. Meu destino está seguro em vossas mãos. O Senhor é a porção da minha herança. Eu bendigo o Senhor que me aconselha e até de noite me adverte o coração. Tenho sempre o Senhor ante meus olhos, pois se o tenho a meu lado, não vacilo. O Senhor é a porção da minha herança. Vós me ensinais vosso caminho para a vida. Junto a vós, felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado. O Senhor é a porção da minha herança. O Senhor é a porção da minha herança. Santificai-nos na verdade. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou uma parábola aos discípulos. Pode um cego guiar outro cego? Não cairão os dois num buraco? Um discípulo não é maior do que o mestre. Todo discípulo bem formado será como o mestre. Por que vês o cisco no olho do teu irmão e não percebes a trave que há no teu próprio olho? Como podes dizer a teu irmão, irmão, deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu não vês a trave no teu próprio olho? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, então poderás enxergar bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos nos alimentando com a palavra de Deus. Estamos sendo instruídos pelo Senhor Jesus Cristo. É muito bom olhar para a introdução
da primeira carta de São Paulo a Timóteo, a forma como Paulo se dirige a Timóteo e a cada um de nós. Em primeiro lugar, uma saudação fraterna, uma saudação que manifesta a alegria que habita o coração do apóstolo Paulo. Em segundo lugar, uma ação de graças do apóstolo. Por quê? Por causa da missão que o Senhor lhe confiou. Sem merecimento algum, o apóstolo se reconhece indigno porque ele perseguiu a igreja e hoje, desta igreja, ele é missionário incansável. Por isso, ele tem motivo de louvar, de agradecer a Deus. Cristãos e cristãs, deveríamos deixar o nosso coração transbordar de alegria pela escolha que Deus fez para conosco, sem merecimento algum da nossa parte. Ele nos chama para participarmos, para colaborarmos nesta grande missão que é o anúncio do reino dos céus. O apóstolo Paulo, nos seus escritos, deve nos servir de inspiração. Inspiração. Porque Deus continuamente renova a sua escolha para com cada um de nós, para nós continuarmos a obra iniciada pelo seu Filho Jesus Cristo, o anúncio da Boa Nova. No Evangelho de hoje, Jesus Cristo quer nos ensinar, pelas três parábolas citadas, Ele quer nos ensinar algo muito importante. A primeira parábola que Jesus nos apresenta aqui no Evangelho é aquela parábola do cego que guia outro cego. Em forma de pergunta, pode um cego guiar outro cego? Os dois não cairão num buraco? Pergunta Jesus Cristo. Portanto, um deficiente não tem como conduzir o outro. Caso contrário, os dois vão se perder. Os dois vão se machucar. E a segunda parábola que Jesus nos apresenta é a parábola da relação do discípulo com o mestre. O discípulo pode se considerar maior, superior ao seu mestre? O grande progresso que o discípulo pode fazer é de ser igual ao seu mestre. Mas se tiver a pretensão de dizer que ele é maior que o seu mestre, estaria se enganando. O discípulo não pode ser maior do que o seu mestre, nos ensina Jesus Cristo. E a terceira parábola que ele nos apresenta é a parábola do cisco e da trave no olho. E Jesus disse: por que vês o cisco no olho do teu irmão e não consegue enxergar a trave que está no teu próprio olho? Claro que Jesus está usando aqui uma metáfora. O cisco e a trave são duas coisas grandes que não podem caber no olho, né? A gente está acostumado a ouvir essa linguagem de trave quando, num jogo de futebol, por exemplo, um jogador joga a bola na trave e vai dizer, né? A trave impediu de completar o seu objetivo, que é do gol. A trave é algo que impede de alcançar aquilo que se pretende. A trave, no nosso próprio olho, nos impede de enxergar melhor
ao ponto de não termos capacidade de ajudar o próximo. E Jesus então orienta de tirar em primeiro esta trave do nosso olho para enxergar o cisco que está no olho do irmão. Onde que Jesus quer nos conduzir com estas três parábolas? Ele quer nos ensinar que nós não devemos julgar para nós também não sermos julgados. Não julgueis e vós não sereis julgados. É tudo isso que Jesus quer nos ensinar. E para nós chegarmos a interiorizar esses ensinamentos de Jesus Cristo, nós devemos olhar para dentro de nós mesmos, interiorizar as nossas ações, nossas atitudes, nossos procedimentos. Por quê? Se nós não nos olharmos, não conseguiremos enxergar as nossas fraquezas, as nossas faltas, os nossos defeitos, não conseguiremos enxergar os nossos pecados. Enfim, não veremos as limitações que nós temos, porque não temos o tempo de olhar para dentro de nós. E hoje, vivendo numa sociedade muito corrida, o tempo todo tem a fazer, às vezes não sobra tempo para nós mesmos, para nossa vida de oração, para nossa meditação. A gente faça uma oração rapidinha e acaba de não tendo o tempo de meditar a partir da sua própria vida. E com isso, nós nos tornamos especialistas em apontar os defeitos dos outros, apontar as fraquezas dos outros, julgar, condenar os outros. Quantas vezes isto acontece conosco nas nossas famílias? Criticando um parente, julgando um amigo, julgando um colega do trabalho, o vizinho que mora conosco no bairro. As fofocas que saem dessa boca, tudo isso mostra o quanto nós somos pessoas voltadas para o exterior e não temos esta capacidade de interiorizar em primeiro lugar as nossas ações. Se nós tivéssemos esse tempo de olhar para dentro de nós, com certeza enxergaríamos as nossas fraquezas e teríamos o tempo de arrepender-nos e compreender as fraquezas dos irmãos e irmãs e ter o quê? Compaixão, misericórdia e paciência para com o próximo, para que nós nos identificamos como fracos, nós podemos então compreender e ter paciência com as fraquezas dos nossos irmãos e irmãs. A meditação de hoje deve nos levar, meus irmãos e minhas irmãs, a tirar em primeiro lugar essa trave do nosso olho para podermos finalmente ajudar os irmãos e irmãs a fazerem o mesmo caminho. Mas às vezes somos muito exigentes para com o próximo e não temos a mesma exigência para conosco. Queremos que os nossos irmãos sejam aquilo que nós não somos capazes de nos tornar. Um exemplo mais prático. Nas nossas famílias, quantas vezes o pai ou a mãe fala ao seu filho: ah, meu filho,
ir à igreja é muito bom. Vai à missa. Não perca a missa. Mas o próprio pai, a própria mãe, que está incentivando o filho a ir à igreja, não vai. Não vai. Quantas vezes os pais insistem com os filhos: ah, meu filho, faça isso, faça isso. Enquanto a vida que ele ou ela está levando é uma contra-testemunha para isso. O incentivo para o sacramento do matrimônio, um exemplo. Pais vivem juntos 20, 30, 40 anos. Não tem nenhum impedimento para selar a aliança do sacramento do matrimônio. Não tem. Mas não querem casar. Estes vão ficar lá cobrando o filho, a filha, vai casar, vai fazer um casamento religioso. Isto é uma boa, bom incentivo. Mas é muito importante que os pais sirvam de exemplo para esses filhos. Casarem, receber o sacramento do matrimônio, para orientar os filhos a seguir o mesmo caminho. É um desafio que eu estou colocando aqui para você que está vivendo um relacionamento estável durante muitos anos. Decide-se hoje de tomar esta decisão para que você possa então viver a intimidade com Deus e ajudar os seus filhos, suas filhas, a seguir o mesmo caminho. A nossa maior tentação, meus irmãos e minhas irmãs, é de querer aparecer aquilo que nós não somos. A grande trave da hipocrisia. É isto que Jesus está denunciando no Evangelho de hoje. Diz: hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, então poderás enxergar bem, para tirar o cisco do olho do teu irmão. Meus irmãos e minhas irmãs, façamos esse esforço. Façamos esse exercício de vivermos na intimidade com o Senhor Deus. De vivermos a integridade a fim de ajudar os irmãos e irmãs a fazerem a mesma experiência. A hipocrisia pode ser o maior empecilho para nós hoje vivermos bem a nossa fé. Hoje nós somos convidados a trilhar o caminho da humildade. E desta humildade nós reconheceremos as nossas fraquezas. E reconhecendo estas fraquezas, nós nos arrependeremos delas. E arrependidos, nós alcançaremos misericórdia do Senhor Deus. Sexta-feira, dia da Divina Misericórdia. Todo dia é dia da misericórdia, mas de forma mais excelente ainda, esta sexta-feira. Faça então esta experiência hoje com Deus, para que Ele seja misericordioso para conosco e que nós também sejamos misericordiosos para com os nossos irmãos e irmãs, evitando de julgando-os, evitando de condenando-os, evitando de criticando o próximo, mas que em tudo nós usemos da misericórdia, como nós mesmos fomos beneficiados por esta misericórdia de Deus. Que seja louvado o santo nome de Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Neste momento convido-vos, irmãos e irmãs, a ficar em pé e apresentarmos juntos as nossas preces ao Senhor e nosso Deus, pedindo que Ele nos alcance a conversão do coração,
para pedindo que ele converte os corações endurecidos dos irmãos e irmãs e que todos nós possamos chegar ao pleno conhecimento de Deus. A cada prece, nós iremos responder. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Fazei-nos ter um coração aberto e acolhedor e sempre pronto para servir. Nós vos pedimos, Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Ajudai-nos a vencer o egoísmo e a autossuficiência e viver com humildade e esperança. Nós vos pedimos, Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Tornai-nos atentos aos sinais dos tempos para compreendermos a vossa presença salvífica no meio de nós. Nós vos pedimos, Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Queremos apresentar aqui diante do altar do Senhor as intenções de todos os irmãos e irmãs que se recomendaram às nossas orações. Os doentes que estão nos hospitais, os doentes que estão nas casas, as pessoas que perderam seus entes queridos e todas as pessoas que estão passando por provações, para que alcancem esta graça da fortaleza e possam superar esses momentos de provações com a graça de Deus, roguemos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Quero apresentar aqui diante do Senhor as intenções de todos os devotos e devotas, membros da Adenasa, em todos os lugares onde se encontram aqui no nosso Brasil, para que Deus acolha as suas intenções e alcance aquilo que estão pedindo com fé, roguemos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Quero colocar aqui diante do altar do Senhor as intenções de todas as pessoas que andam tristes, abatidas e afastadas do amor infinito do Pai revelado no seu Filho Jesus Cristo, para que façam esta experiência de volta para casa e sejam acolhidos e façam esta experiência do amor infinito do Pai, roguemos ao Senhor. Iluminai-nos, Senhor, em vosso caminho. Acolhei, Senhor nosso Deus, estas preces e tantas intenções que ficaram nos corações dos vossos filhos e filhas, para que cheguem a vós pelas mãos liberais da Santíssima Virgem Maria, por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, vamos iniciar o momento de ofertório. Cada oferta dada aqui na Basílica Santuário é revertida em missão de evangelização. Portanto, convido-vos a serem generosos para ajudar a Basílica na realização desta missão. Você que está em casa, você que está em outros estados, use a chave Pix que aparece no seu monitor para ajudar a Basílica a realizar o seu compromisso de evangelizar. Sua oferta é indispensável para esta grande obra da Igreja. Oferecemos com alegria e generosidade e, enquanto isso, cantemos. As mesmas mãos que plantaram a semente aqui estão. O mesmo pão que a mulher preparou aqui está. O vinho novo que a uva sangrou jorrará no nosso altar. A liberdade haverá, a igualdade haverá. E nesta festa onde a gente é irmã, Deus da vida.
luz acesa é a fé que palpita hoje em nós. No livro aberto, o amor se derrama total. No nosso altar, a liberdade haverá, a igualdade haverá. E nesta festa onde a gente é irmão, o Deus da vida se faz comunhão. Sejam os frutos da terra de Deus. Bendito seja o trabalho e a nossa união. Bendito seja Jesus que conosco estará. Orai, meus irmãos e minhas irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, Senhor, com bondade as nossas oferendas e transformai-as no sacramento da redenção, memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, para que, pela força deste sacrifício, mantendo firme a nossa confiança em vós, alcancemos a vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E enquanto pecaram, quando pecaram quebrando a aliança, vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou. Por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. E enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo, Santo, Santo é o Senhor, Deus do universo.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente aqui e pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Alberto, seu bispo auxiliar Antônio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E, enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Paulo apóstolo, Santo Antônio, Maria Zacaria e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Gira o teu redor,
sentido rumo e luz. Tudo que eu fizer será amor somente. Único sustento tu és a meta certa. Só tu estás no centro do meu coração. Tudo gira ao teu redor, tudo fala de ti. E não importa o como, quando e o porquê. Tudo gira ao teu redor, tudo fala de ti. Irmãos e irmãs, vocês que estão participando conosco de suas casas, reze comigo esta oração da comunhão espiritual, dizendo: meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento do altar. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma vos deseja, mas como não posso receber-vos agora na Santa Eucaristia, vinde espiritualmente ao meu coração, uno-me convosco inteiramente e não permitais que eu me separe de vós. Ó Jesus, sumo bem, inflamai o meu coração, que eu seja aquecido em vosso amor para sempre. Amém. Amém. Oremos. Concedei-nos, ó Deus de misericórdia, que alimentados pelo corpo e o sangue do vosso Filho, possamos beber com confiança das fontes da misericórdia e nos mostremos sempre mais misericordiosos para com os irmãos e irmãs. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Irmãos e irmãs, estamos na quaresma de São Miguel. Rezem comigo esta oração a São Miguel Arcanjo, dizendo: ó príncipe, guardião e guerreiro, defendei-nos e protegei-nos com vossa espada, não permitais que nenhum mal nos atinja, protegei-nos contra assaltos, roubos, acidentes e violências, livrai-nos da negatividade e espalhai vosso manto sobre nossos lares, filhos, demais familiares e amigos. Guardai nosso trabalho, negócios e bens, trazei a paz e a harmonia. Ó glorioso São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, cobri-nos com vosso escudo contra as ciladas do maligno. Subjugue-o, ó Deus, instantemente vos pedimos. Ó príncipe da milícia celeste, pelo divino poder que Deus vos concedeu, acompanhai-nos, sede nosso refúgio e proteção. Defendei-nos de todos os espíritos maus e de suas influências. Ó santo arcanjo,
intercedei por nós ao Senhor, para que o bem triunfe no mundo e todas as pessoas alcancem a salvação em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, fiquemos sentados um pouquinho, só para alguns avisos da nossa Basílica e Santuário. Próximo domingo, próximo final de semana, isto é, amanhã e domingo, será o final de semana do dizimista. Queremos agradecer de todo o coração a todos os dizimistas desta Basílica Santuário de Nazaré. Queremos também lançar um apelo muito forte e vibrante para você que ainda não é dizimista. Faça parte desta missão. Ser dizimista é ser evangelizador. Venha evangelizar conosco aqui na Basílica Santuário. Olha só, a informação está aparecendo aqui no monitor da sua televisão ou do seu smartphone. Pode anotar esse número, 4009-8431, para entrar em contato conosco se você mora longe daqui. 4009-8431, para maior informação. Visite a loja oficial do Santuário Lírio Mimoso. Lá você encontrará produtos religiosos de evangelização. Pode visitar esta loja também online no site da Basílica Santuário. A Casa da Caridade recebe cadeira de rodas, de banho, moletas para ajudar pessoas necessitadas e também alimentos não perecíveis. O portal da Basílica Santuário de Nazaré continua levando a evangelização a milhares de pessoas. E esta missa está sendo transmitida nas nossas plataformas digitais. Entre no nosso site www.basilicadenazaré.com.br para fazer a sua doação e ajudar nesta missão. Obrigado a todos vocês que estiveram conosco durante esta celebração. Que Deus e Nossa Senhora de Nazaré sempre os abençoem. Quero desejar feliz aniversário a todos os aniversariantes de hoje, devotos membros da Adenasa, dizimistas e você que está celebrando o seu aniversário. Agora quero te convidar de sua casa e aqui no santuário a ficar em pé para juntos rezarmos esta consagração a Nossa Senhora de Nazaré, dizendo: Senhora de Nazaré, da antiga raiz de Jessé, da casa real de Davi, descendente de São Joaquim Santana, sempre que a angústia, o medo, a solidão me abatem, me entrego em teus braços, ó Mãe, como criança carente, em busca de alívio, carinho e proteção, mergulho em teu coração imaculado e consagro a ti, querida Mãe, o meu passado e todas as minhas lembranças, o momento presente e todas as suas aflições, o meu futuro e a vida eterna que Deus me reserva nos céus. O sacramento do batismo que um dia recebi me tornou filho de Deus e filho teu, ó Mãe, e fez-me também herdeiro de seu reino. Por isso venho agora renovar diante de ti, ó Virgem de Nazaré, as promessas do meu batismo, e para que eu possa ser fiel a elas até o fim de minha vida, peço a tua intercessão junto ao teu Filho Jesus. Doce Senhora de Nazaré, a ti consagro agora as minhas aspirações, meus projetos, meus sonhos, minha missão, minhas realizações, tudo o que tenho e tudo o que sou. Consagro também todos os dias restantes de minha vida terrena, pedindo por eles a tua intercessão e a tua bênção materna, para que sejam dias serenos, cheios de paz e de muitas graças.
Quero também te consagrar desde já, Senhora de Nazaré, o momento de minha morte, quando por tuas mãos e amparados pelos braços do teu esposo São José, poderei finalmente ver o teu rosto, abraçar o teu filho Jesus e contemplar a glória do Pai no amor infinito do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora de Nazaré, saúde dos enfermos, rogai por nós. Cantemos pedindo a bênção materna. Dá-nos a bênção, ó Mãe de Fé, Nossa Senhora de Nazaré. Dá-nos a bênção, ó Mãe de Fé, Nossa Senhora de Nazaré. A nossa proteção está em nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Santíssima Virgem Maria, Nossa Senhora de Nazaré, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja sempre a vossa força. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E que viva Nossa Senhora de Nazaré. Viva! Viva Nossa Senhora de Nazaré. Viva! São Miguel, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal. São Miguel, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal. Como teus ninguém